Bom dia, Ivan. Bom dia, Gabi. Mandou o Robson Ramos vir aqui na Francisco Morato no cruzamento com a Jorge João Saad. Já está uma delícia isso aqui. Esqueci de assinar, é o Gil Conrado, um abraço. Valeu, Gil, um abraço pra você, só de helicóptero mesmo, né, tem dias que só de helicóptero. Agora olha isso aqui, você ouviu agora há pouco a Enya, né, que é uma coisa que relaxa, e essa trilha sonora aqui, ó. É, bom dia, é o Marcos quem tá falando. Os motoristas de caminhões estão agora aqui passando pela ponte da Vila Guilherme, sentido Ayrton Senna, nesse exato momento. Bom dia. Em 20 minutos, tudo pode mudar.